Certo dia na cabana um guerreiro, certo dia na cabana um guerreiro, foi atacado por uma tribo pra valer. Pegou dois paus, saiu de salto mortal e gritou pro lá menino que aqui matou o nenê. Falar do grupo Origem. Esse aqui é o Felipe, é um menino guerreiro, ele gosta muito de dançar, é esforçado. Gosto mais de dança e música, tudo junto. A Kelly, essa nega é show de bola. É a minha menina, assim, mais dengosa. A gente vai no ensaio todo sábado e a gente sai apresentar em vários lugares. Rua, vários lugares. Vamos? Ah, sei lá, é que a minha irmã, ela canta, né? Ela canta na igreja, na verdade. E eu, tipo, sempre gostei de cantar também. Então, pra mim, é uma inspiração muito boa essa também, da parte da minha irmã. Eu sempre gostei de rap desde pequenininha, então pra mim o incentivo maior mesmo é Karol Conká, Flora Matos, gospel, rap gospel. Eu gosto de cantar, eu quero um futuro bom, mais ou menos baseado nisso. Eu moro em Rondônia, em Jiparaná, segunda capital do estado. Morar com meu pai. Primeiro pagode que levou eu, aí tá me ensinando a sambar, aí ele ficou me ensinando a tocar. Aí o primeiro que eu comecei a tocar foi um chacoalho. E o que, que você acha que é mais importante que você aprendeu lá com eles? Ah, com eles foi amizade e a dança, né, também. Porque eles me ensinaram muito também. Me sinto feliz, bem mais tranquilo, bem mais calmo. Choro um pouquinho também quando você vai tocar, chora de felicidade, né? Mas é muito bom. Você pega o espaço rápido. Ele é chato, mas eu acho ele legal. Você inferniza demais. Mas eu acho que você tem que melhorar, assim, é a tua timidez. Que é, isso é visível, desculpa. É a sua timidez e o ritmo com a música e com as pessoas. A nossa característica principal é dançar na rua. Porque a maioria da origem das danças, ela é na rua. Eu acho que a dança, ela é uma bagunça organizada. E ela, então, ela tem, né, o seu momento de diversão, o seu momento de disciplina e o seu momento de satisfação, porque concluiu, né, aquela coreografia. É aprender a escutar as pessoas. Aprender a ter calma. Tem que parar de chegar assim, espremer. E falar para todos os outros assim,
tem que se soltar mais, você é muito presa. É, você tem que aprender a separar o tempo de brincar e o tempo de fazer as coisas sérias. Mas aqui ninguém é menos ou mais que ninguém, todo mundo é igual. Como é que é o nome do grupo? Origens. Não escutei? Origens! Mas um homem não se mede assim. O mundo todo é colorido, mas um homem não se mede assim. Conheço um vermelho nervoso, um amarelo tranquilo, um branco esperto e um pretinho feliz. Cores e raças não dizem quem sou. Classes e castas não dizem o que sou. Cores e raças não dizem quem sou. Classes e castas não dizem o que sou. O mundo todo é colorido, mas um homem não se mede assim. O mundo todo é colorido, mas um homem não se mede assim. O homem é um abismo profundo, uma paixão absurda. O homem é amor, é a vida. O homem é sonho, a justiça é esquecida. Cores e raças não dizem quem sou. Classes e castas não dizem o que sou. Cores e raças, classes e castas. Cores e raças não dizem quem sou. Classes e castas não dizem, não dizem, não dizem. Todo é colorido.